O número de denúncias e maus tratos a animais em Matão é crescente. Um levantamento feito pelo Canil Municipal aponta que de janeiro a setembro deste ano foram recolhidos mais de 200 animais. Então, o que que nós fazemos? Chegando à denúncia, a fiscalização de meio ambiente vai até o local para averiguação. Em muitos casos, há a notificação para o proprietário do animal. O que é de praxe a gente fazer é uma orientação. Tipo assim, se a corrente estiver com 1 metro e o cachorro estiver preso, há possibilidade de maus-tratos, sim, pelo estresse do cachorro. A falta de alimentação, exposto a sol, chuva, também é maus-tratos. Então, a gente orienta o proprietário. Em casos mais drásticos, por exemplo, como bater, não alimentar, a gente notifica. E existem casos que a gente tem uma grande parceria com a Polícia Civil e Polícia Militar, que a gente elabora o BO. Aí não tem como, aí a gente tem que colocar o proprietário do animal no seu devido local. De acordo com o fiscal de meio ambiente, são registrados por dia uma média de 4 a 5 casos de agressão e abandono. O canil municipal atualmente abriga 129 cães e 38 gatos. Em relação às denúncias por maus tratos, só neste ano já foram realizadas 153. Nem sempre as denúncias que a gente recebe dessas 153 é maus tratos. Por quê? Porque eu digo isso. A gente vai no local para averiguar e às vezes o cachorro está solto na rua. Isso não é maus tratos. O cachorro com amarril de 4, 5 metros, mas estando com alimentação, com cobertura e com água suficiente, não é maus tratos. Rosimar é apaixonada por animais. Só em sua casa, ela tem 15 cães e 7 gatos, todos retirados da rua. De acordo com ela, o amor por eles é imenso e começou desde quando era criança. Eu vi um cachorrinho na rua, eu catava, levava para casa, um gatinho. Ali eu cuidava, desde a infância, sempre tive amor. A casa sempre repleta então de animais. Sempre. O que você sente quando você vê um animal abandonado na rua, machucado? Qual é a sensação? Sinto muita tristeza. Em média, ela gasta mensalmente mais de R$ 200 com os animais, entre rações, remédios, vacinas e consultas veterinárias. De seus 15 cães, um que chama atenção, já pelo nome, é Copinho. O animal foi encontrado em frente a uma escola da cidade. Machucado e com sinais de espancamento, ele perdeu o movimento das patas traseiras. Hoje, o vira-lata vive uma outra realidade. Aí minha filha ficou com dó. Ela falou, ela trouxe para casa. Ela falou, mãe, eu trouxe mais um cachorrinho para mãe cuidar. E eu vi, e ele já me apaixonei. Aí eu pensei, vou cuidar dele. Vou cuidar até o último dia da vida dele. Aí eu tô até hoje adaptando uma cadeirinha para ele. Tá aí. Tudo feliz, é um cachorro muito feliz. Pesquisas e estudos em todo o mundo demonstram que a convivência com os animais traz tranquilidade e bem-estar às pessoas. E essa relação de companheirismo vem evoluindo ao longo do tempo. Eu abri a porta de manhã, eles que vêm me dar bom dia, feliz, tudo pula na minha perna, uns late, muita felicidade, tudo de bom. Qual que é a mensagem que você deixa para as pessoas então que abandonam os animais, que maltratam os animais? Para não fazer isso, porque eles são uma criatura de Deus como nós, e muito triste. Eles só têm dor, fome, como nós. É muito triste. As pessoas não fazem isso.